Galera, Lander 250 2023. Hoje vamos conhecer essa moto nos seus mínimos detalhes. Essa moto foi cedida por um seguidor aqui do canal. E hoje nós vamos conhecer ela nos mínimos detalhes. Vou filmar bem de pertinho aí para vocês verem. E vamos ver aí direitinho acabamento, cada detalhe aí para te ajudar a escolher. Uma moto dessa na sua garagem ou não, pessoal. Então, essa é uma moto trail né, de 250 cilindradas. Concorre aí com o XRE, com a nova Saara e concorre também né, com o Versys 300 G310 GS. Não pelo produto em si, mas pela categoria, né? Trail de média/baixa cilindrada, né? Então, vamos lá, vamos começar pela frente aqui. Então a Lander agora ela vem com farol em LED, mas ela não é full LED, né? Então aqui a gente tem ó, nessa parte de cima o farol baixo, nessa parte de baixo o farol alto, e aqui em cima tem uma meia luz, né? Que no caso originalmente é uma luz incandescente tradicional amarela. Então dá uma destoada aqui, né? O branco do LED com o amarelo da luz de posição. Mas o dono aqui já colocou. Um LEDzinho. Na hora que a gente for mostrar o ronco dela, a gente vê como é que tá, como é que fica aí ligado, beleza? Então, farol em LED aí, ela avança aqui ó para um, os piscas tradicionais, ó, incandescentes. E do lado de cá a mesma coisa. Uma coisa que eu não gostei aqui no acabamento da seta, ó, é que Meio que não, não tem um final, entendeu? fica O fio fica exposto, ó. A presilha fica exposta. Então não gostei muito desse final. Ó, parece que tá faltando alguma coisa. Parece que ela tá desmontada, entendeu? E aqui, ó, o final da carenagem também, ó. Você consegue enxergar as prisilhas de encaixe, ó. É meio molenga assim também, ó. Então parece que... Tá faltando alguma coisa, né? Parece que... Tem alguma carenagem desmontada, né? Então, seguindo aqui na frente, a gente vê. Ó, então essa é uma Lander na cor vermelha, né? Então ela tem esse acabamento preto brilhoso no meio, seguido de vermelho na lateral. Ó. Design com bem pontudo, ó. seguindo aqui também a linha pontuda. E ela tem o bico, né? Grande maioria das motos dessa categoria tem bico, né? Como tem a XRE, a G310 também tem bico. Então, ó, acabamento pontudo que sobe e desce aqui junto com o paralama embaixo, tá? Paralama plástico em preto aqui. Ela tem junto com a carenagem aqui, ó fixada em cima, ó, um protetor que se expande por toda a frente da suspensão, tá vendo? E agora nessa versão ela vem com a sanfona para proteger a, as bengalas né, e, e os retentores para melhorar aí a vida útil do, do conjunto, né? As Landers anteriores não vinham com esse guarda-pó e agora elas estão vindo com ele. Ele é fixado por uma presilha metálica aqui em cima, ó, com um parafuso e embaixo ela é fixada aqui por por pressão aqui, né? Encaixada na própria Bengala. Ela tem esse acabamento aqui, ó, essas fendas nesse plástico que protege e aqui a gente consegue ver sua roda dianteira, ó. Roda Aro 21, né? Olha as medidas dela aí. 80 barra 90 Aro 21. Então, uma roda legítima de uma roda de uma moto trail, né? Aro 21, que faz ela ganhar facilidade aí de superação de obstáculos, superar buracos e etc. Roda raiada com fixação simples, ó, fixação interna. Ou seja, tem que ter câmera, né? Não aceita pneus sem câmera aqui. Então, ponto negativo para viagens aí, né, para você fazer reparos, né? Se for um pneu desse com você na rodovia ou é guincho, ou você tem que ter ferramenta e câmera reserva para você reparar, né? Bico simples também, como a roda é grande, ó. Olha o espaço que você tem para fazer. Normalmente, quando a roda é menor e o disco é grande, você fica com um espaço bem limitado. Mas no caso da Lander aqui, tá até bem tranquilo, tá? Então a roda aqui tem esse acabamento brilhoso, né? Como, como um ferro polido, né? Aqui a gente tem a roda fônica. Na lander é diferente. Então, normalmente, essa, o sensor da ABS, né? Essa roda fônica aqui, ela fica junto com o disco, né? Na parte interna do disco. Mas na lander não. Ela fica do lado oposto, no cubo da roda. E tem o seu sensor aqui, ó. Atrás aí, ó, Tá vendo? Bem no fundo. Escondido atrás dessa carenagem com a inscrição ABS aí. E aqui sobe, ó, por trás o cabo do ABS que vai subir eventualmente lá para a central do ABS, que já já eu vou mostrar ela para vocês quando chegar lá em cima. Aqui por dentro a gente consegue ver algumas características, ó. Radiador dela de duas de duas fileiras só, igual da Phaser, né, que é um radiador pequeno. Mas na Phaser o radiador tá na horizontal e aqui na Lander ele tá na vertical, ó, bem atrás da carenagem de, dela, ó ele tá na vertical, numa posição bem legal aqui, né, aproveitou bem o espaço a gente consegue ver o chassi aqui também, ó os acabamentos das soldas a gente consegue ver os cabos aqui, ó, os conduítes dos fluidos de freio, passando aqui ó, tá vendo, o fluido de freio dianteiro sobe lá e entra aqui por dentro e depois ele sobe aqui, ó e vai pro outro lado lá pro módulo da ABS que está do outro lado. Quando a gente estiver de lá eu mostro. Então o radiador, o, o chassi ele desce, ó, se divide em dois e forma um berço lá embaixo, ok? A gente consegue ver também a buzina lá no fundo. E a saída aqui, ó, o seu coletor, né? Um coletor pintado em preto. Essa moto tá com mais ou menos 5 mil quilômetros Então já tá desbotando, tá vendo? Tá meio amarelado e é dito e feito, tá? Ele vai desbotar mesmo, o calor aqui é implacável para a tinta, né? Por mais que seja uma tinta preparada para calor, com o tempo ela é, não aguenta, tá? Então, saindo do radiador, ó, você vê aqui, ó, tem essa, esse ponto de saída e lá em cima, ó, aqui, ó, tem o outro ponto, né? Ou um é entrada ou outra outro é saída, vice-versa, e eles descem aqui pela lateral, ó, esses dois Caminhos aqui e descem e vão entrar e sair do motor aqui embaixo, ok? Então o coletor ele faz a curva aqui e a gente consegue ver o seu primeiro é, ponto de proteção, proteção metálica, tá? Ó, pintada em preto, tá bonito o acabamento, e é uma proteção aqui, ó, contra a sua perna, né? Porque o escapamento ele é muito mais quente do que o motor então um, um escapamento sempre tem que estar protegido porque o risco de queimadura é muito alto então aqui ele tem essa proteção metálica para se caso você encostar a perna aqui não queime a sua perna então a gente vê o chassi passando lá por baixo ó, e avançando aqui e vamos dar uma olhada então nesse motor, né? o consagrado motor 250 da Yamaha aí há mil anos né Motor confiável, mas que a gente sabe que já não é muito. já não é aceitável esse, essa quantidade de performance que ele entrega aí, né? Na casa dos 20 cavalos. No caso dessa Lander 23 aqui, ó, com o mesmo defeito da Phaser que eu gravei recentemente. Então, ó, parece que o molde tá esquisito, né? Parece que o motor tá derretido, tá vendo? Igualzinho a Phaser, mesma coisa. Aqui a gente tem a abertura para. É, abastecer o motor de óleo e aqui tem também a vareta para ver o nível tá bem apertado aqui não consegui tirar com a mão então não vou conseguir mostrar para vocês aqui em cima tem a tampa do filtro de óleo que fica é, atrás é escondido né atrás dessa tampa e nessa região aqui a gente tem a região da embreagem da moto tá avançando aqui embaixo ó, a região do carter né nessa região que tem esse defeito e aqui ele é pintado em preto na, na parte de baixo e em cima ele tem esse acampamento cinza, né? Diferente da Fazer que ela é pintada toda em preto. Tem inscrição aqui, ó, de 1.350 centímetros cúbicos, provavelmente é o volume do cárter. Tem outra inscrição ali, ó, lá no fundo, ó, produzido no Polo Industrial de Manaus, é o que tá escrito aí. E avançando aqui para cima, a gente consegue ver os seus parafusos aqui, cromados, né? Ah, um caminho de óleo aqui, ó, que vai lá para o outro lado, igualzinho tem no motor da Phaser. Então, pessoal, aqui a gente tem uma abertura de óleo, ó, que vai daqui para lá, né? Ele se comunica lá com o outro lado, na hora que eu tiver do outro lado lá, vocês vão ver. E aqui lá no fundo a gente tem a inscrição, ó, lá, 249 centímetros cúbicos, que é da cilindrada, né? A capacidade cúbica do motor. Né? e aqui pintado em prata né, com esse acabamento de aço escovado digamos assim né, entre aspas e aqui a gente tem a mesma característica do motor da phaser, ó, uma abertura diferente aqui possivelmente para o ajuste de válvulas, junto com a abertura daquele parafuso lá no fundo, ó, bem onde eu estou com o dedo então tem um desse na frente, um desse atrás na verdade né, e tem outro aqui ó, tá vendo aí no fundo ó então, possivelmente faz essas três aberturas aqui e esses dois que eu mostrei para ter acesso às válvulas. Pessoal, motor arrefecido a água, a ar, né? Desculpa. Então, por isso que ela tem essas aletas profundas aí, né? Para trocar calor. Aqui no fundo, ó, metálico aqui, ó, a gente tem um sensor de, de temperatura bem no cabeçote dela. Beleza? Aqui em cima a gente tem um respiro de óleo, ó. Bem, na minha mão aqui, deixa eu focar a câmera. Isso, bem na minha mão aqui, ó. Um respiro de óleo saindo bem na, no, no, no topo da tampa de válvulas que percorre aqui, ó. E entra dentro da caixa de ar, bem aqui no meu dedo. Aqui a gente consegue ver, ó, a alimentação de gasolina chegando aqui no meu dedo, ó. Ela chega aqui no meu dedo e vai alimentar o, o bico, né? No caso aqui é um único bico. Aqui na frente a gente tem um plugue elétrico chegando aí e aqui a gente tem a boca né a região onde vai alimentar o motor de ar e combustível tá vendo bem nesse caminho aqui que eu tô apontando para vocês então a mistura ar combustível ela entra né pelo cabeçote do motor né como todos os motores a combustão aqui a gente consegue ver também ó o sensor de oxigênio ó tá bem aqui ó bem no meu dedo aqui Basicamente é tudo bem exposto aqui, né? No motor dela tem bastante espaço. Aqui nessa na minha mão aqui a gente tem o cabo da embreagem, ó, que vai lá pro outro lado. Mas o cabo a gente consegue ver pelo lado de cá. Basicamente é isso que a gente consegue ver daqui. Do lado de lá a gente consegue ver outras coisas. Então a região de válvulas aqui em cima, a região do cilindro mais aqui embaixo, ó, entre o meu dedo e a região do virabrequim aqui, né? Atrás aqui nessa parte preta. Beleza? Do lado de cá a gente consegue ver o sensor do freio traseiro, né? Então quando você pisa aqui, ó, quando você pisa no, no pedal de freio aqui, você puxa essa molinha e essa molinha ela vai puxar o sensor aqui que vai acender a luz de freio lá atrás, tá? Tem uma porca aqui de regulagem, ó, você pode regular a sensibilidade do sensor. E aqui a gente consegue ver, ó, o seu é, pedal de freio, ó, com ranhuras bastante profundas aí bem interessante para um uso off road, para dar gripe aí na sua perna, né, no seu pé. Uma proteção aqui, ó, uma haste maior de proteção para impedir seu pé de ficar encostando no motor tanto pelo fato dele ser quente, tanto para você não estragar o acabamento estético do motor, né, você ficar encostando a perna aqui toda hora, você vai riscar o motor. Aí essa haste ela vem aqui embaixo, tem essa essa mola aqui que é a mola que retorna o pedal no lugar depois que você freia. E aqui em cima subindo já para bomba, ó. Uma bomba da Nissin aí, como vocês conseguem ver. A bomba aqui bem exposta, se ligada aqui ao seu reservatório. E aqui seguindo, né? Aqui no meu dedo nesse tubo preto, seguindo o seu caminho aí até o módulo da ABS e também aqui, ó. Até, de fato, a pinça de freio lá. Beleza? Então aqui a gente consegue ver também os detalhes do chassi, tá vendo, ó? os detalhes das soldas, que tá bonita, bem feita, e o suporte da pedaleira do Garupa aqui, com pedaleira sem nenhum clique, tá? Não tem clique aberto e fechado, mas ela tem uma resistência, tá ó, Ela tem uma resistência para funcionar, tá vendo como ela volta sozinha? Uma resistência para ficar aberta também o tempo todo. A pedaleira aqui do piloto tem também, ó. É bastante pontuda aqui no, no acabamento legal para off-road e com rebatimento automático ok vamos aqui a gente segue pro para a balança ó. tem adesivos aqui da Yamaha adesivo sobre o freio e adesivo aqui do do óleo regulagem tradicional aqui da corrente tá com porca dupla no final da balança o que é bem comum normalmente todas são assim e que a gente consegue ver sua pinça de freio da Nissin, de pistão único, bocal de abertura, né, para você fazer sangria do fluido. E a pinça aqui com acabamento é, prateado, né? O disco simples, né? Não temos um disco flutuante aqui atrás também. Não é para ter, né? Normalmente a gente não tem discos flutuantes atrás. Com o disco perfurado aí ventilado, beleza? Na roda traseira a gente tem Medidas aqui ó de 120/80 aro 18, o que é uma medida bem comum também para motos trails e big trails, também costumam ter aro 18 na traseira, 17 ou 18. E aqui o mesmo acabamento ó, de aço polido com fixação simples, né? Fixação interna simples, precisando de câmera, e um bico tradicional aí, igual lá. Na dianteira tá aqui no fundo. A gente tem um tipo um uma borracha para proteger o amortecedor de sujeiras ali atrás, o que é bem legal né? Porque virou uma melequeira em cima do amortecedor. É um saco de limpar depois, principalmente depois de andar na chuva. E aqui a gente consegue ver o seu escape seguindo aqui também, pintado em preto. Possivelmente vá desbotar isso aqui também com o tempo, vai ficar com aspecto amarelado. E ele sobe aqui lá para sua ponteira, a parte do silenciador, né? Aqui em cima a gente tem essa proteção plástica, tá? Dá para ver as rebarbinhas dela aqui. Que é uma proteção térmica também. No caso aqui, principalmente para o garupa, tá? Que vai apoiar o pé aqui e vai ficar com a perna próxima do escapamento. Escapamento alto, o que é muito bom para motos trails, né? Para fazer incursões. Em água, isso é bom, facilita muito. A moto é de fato bem alta do chão, ó, ó o tamanho do descanso lateral dela. Então, uma genuína trail, né? Suspensões bem grandes e vão livre também, bem grande. Aqui a gente consegue ver ó, a fixação do do Prolink, aqui né? tem tipo uma bandeja, digamos assim, fixada na suspensão. E aqui a regulagem. É, existe regulagem de pré-carga, o que é muito interessante. Então, aqui em cima, ó, nesses quadradinhos onde eu estou passando o dedo, é, você encaixa a ferramenta e aí ela vai percorrer nesses caminhos aqui, ó, bem onde eu estou com o dedo, tá vendo? Ó? E aí ela vai permitir a regulagem de pré-carga. A grande questão aqui é que não tem espaço, tem que remover essa borracha aqui, ó, para você conseguir regular. Então, não é nada prático. Terrível de fazer aí no dia a dia, beleza? Mas tem regulagem de pré-carga, o que é um ponto positivo. Até a XRE do ano passado não, não tinha regulagem de pré-carga. Agora a nova Saara tem e a Lander aqui já tinha. Então isso é ponto positivo. Apesar de ser difícil o acesso aqui, é ponto positivo que nem todas as motos têm. Avançando aqui pro lado de cima, ela tem uma ponteira simples aqui, tá vendo? Ó? na mesma cor e ela é soldada, ó, junto com o silenciador. Normalmente a gente tem um acabamento diferente, né, de outra cor, e tal, mas no caso da Lander aqui é bem simples, beleza? Olhando por baixo aqui, ó, é o que a gente vê do acabamento dela aí, ó, do paralama e avançando aqui pro lado de cá o paralama na parte de cá, né, na rabeta. E aqui, ó, a rabeta toda em plástico, aqui avançando pela lateral com o um olho de gato na ponta, fixado aqui, ó, junto com a alça do garupa. Já já vou mostrar ela. Seta com lâmpada simples incandescente, ó, o acabamento dela aí por trás. E a sua lanterna aqui com acabamento sem cor, né? Quando ela tá apagada e os LEDs lá dentro são vermelhos, né? Quando você põe a mão, ó, olha como é molenga a lanterna. Estranho, né, esse acabamento aqui? E do lado de cá, seta também simples, né, com lâmpada incandescente. Aqui na luz de placa também é uma luz tradicional incandescente, mas que o dono colocou um LEDzinho. Na hora que estiver ligado, a gente vai ver, beleza? Aqui tem a fixação do baú, né, que é acessório, no caso, né, ela não vem com isso originalmente. E aqui a alça do garupa, ó. Pintada em prata, com acabamento bonito e com um espaço bem generoso aí para segurar. Tem alguns ganchos aqui, ó, para você fixar a bagagem, ó. Tem a ponta desse gancho aqui e esse gancho embaixo. Beleza? Tem essa abertura aqui por dentro, ó, para você passar a mão para o garupa segurar. E por trás aqui, pessoal, não sei se vocês conseguem ver meus dedos aí, tem um encaixe bem legal aqui para os dedos do garupa, tá? Avançando então aqui pro lado de cá, a gente consegue ver o silenciador ó, na parte de cá. A gente vê todo o acabamento dele pintado em preto, e do lado de cá a gente tem ó, protetor de corrente em plástico coroa aqui né sem cor nela né? não é pintada de nenhuma cor e os mesmos questões da roda aqui né fixação simples roda raiada e também regulagem com dupla porca também aqui a gente tem ó, o adesivo da, da, das calibragens dos pneus beleza e avançando aqui a gente consegue ver a sua corrente né transmissão final por corrente com um descanso lateral ó, ao tamanho do descanso lateral perto da minha mão então é de fato uma moto alta com a sua mola aqui bem bonita junto com um sensor de descanso né então ela não permite você andar né ligar com o motor ligado e ela engatada ela não permite essa situação se você tiver com a embreagem desacionada né para evitar que você saia com o pezinho abaixado né por segurança aí Lado de cá a gente consegue ver um pouco também da sua suspensão traseira, ó, mola pintada em preto. E aqui a gente vê, ó, mais uma vez a pedaleira do piloto, a pedaleira do garupa também, mesma coisa do outro lado. E aqui a gente tem um porta ferramentas, já vou mostrar para vocês. E a carenagem vem aqui, ó, com um adesivo seguido de um plástico preto, igualzinho do outro lado, tá? Aqui o câmbio simples, né? Não temos vareta com uma regulagem simples direto no eixo dele, beleza? Protetor do pinhão aqui, alguns fios elétricos entrando aqui, possivelmente algum sensor lá dentro, a alavanca da embreagem aqui. Tá, então o cabo de aço está chegando ali pelo fundo e acionando aqui por essa alavanca, a embreagem. Engrenagens aqui, ó, do motor de partida, junto com a inscrição embaixo, baixo relevo da Yamaha uma tampa do motor aqui de plástico, tá? Deixa eu filmar bem de pertinho para vocês verem. Ó, dá para ver a rebarba aqui, ó. Do acabamento. Tudo indica que é um plástico. E quando você olha embaixo aqui, ó, tá vendo? É a mesma peça, ó. É uma continuando da outra, ó. Olha como é molenga, Então, de fato, aparenta ser uma peça, uma tampa plástica, né? Aqui a gente tem dois parafusos de abertura do motor para você regular válvulas, né? Esse de baixo você regula, você consegue pôr uma chave aqui e girar o motor para você mexer na, nas válvulas. E aqui normalmente tem um ponto de referência para você sincronizar válvula, né, parte de baixo com a parte de cima, como se estivesse fazendo manutenções desse fim. Aqui a gente tem ó, a chegada daquele fluido, daquele daquela caninho de óleo, né, que tem do outro lado, ele vem para o lado de cá, igualzinho o motor da phaser Aqui mais uma vez as aletas bem profundas aí para trocar calor com o vento. Cabo de vela e vela, né, entrando aqui pelo lado esquerdo do cabeçote. Aqui a gente consegue ver os ca o cabo do acelerador, tá vendo? Ó, o corpo do acelerador. Pessoal, tem algumas mangueiras aqui ó, que vem pela caixa de ar, ó, que se conecta aparentemente, parece um filtro, e essa mangueira entra aqui na, no corpo de injeção da moto. Então, não sei, parece uma mangueira de, de vácuo, ah, mas alguma coisa relacionado ao ar do motor. Então, aqui o motor de partida. Uma inscrição aqui em alto relevo E região mais uma vez de válvula aqui em cima Cabeçote aqui Cilindro aqui E do lado de cá, né, nessa região aqui a gente tem câmbio A gente tem o estator né, para carregar a bateria E aqui capa do pinhão também No acabamento plástico Aqui embaixo a gente tem a inscrição das marchas ó. Tá vendo aí? de 1 a 5, né, então essa, essa moto, aí aqui deu para ver melhor, ó, então ó lá, 1 neutro, 2, 3, 4, 5, então inscrição das marchas, então esse motor tem de fato apenas só 5 marchas, e na sua carenagem lateral aqui, ó, tem a inscrição, ó, Lander XTZ 250, 1996, e aqui a gente tem, ó, a continuidade dela aqui com um adesivo Blue Flex, ó, um baixo relevo aqui, Outro adesivo da marca aqui e ela vem aqui se encerrando com uma ponta é, mais pontuda também igual os acabamentos da frente do lado de cá tem a mesma coisa ó não mostrei para vocês mas tem aí ó Landers XZ 250 e a mesma os mesmos adesivos aí dos dois lados beleza vamos olhar então a parte de cima vamos olhar aqui a a caixa de ferramentas dela que a gente passou, então essa é a chave dela. Ó, chave simples com o logo aí da Yamaha. Então aqui tem uma tampinha. Ó, uma tampinha que você puxa para o lado ó para cima, puxa, coloca a chave, girou e aí ela tem um encaixe aqui. Ó, até meio chatinho de tirar. Tem que puxar para frente para baixo e aí liberou. Tá vendo? Ó. Essa é a carenagem. Vamos pôr aqui em cima para não riscar no chão e aqui dentro a gente tem as ferramentas dela inclusive a ferramenta que faz a regulagem da suspensão traseira tá então ela tá presa aqui por essa alça de borracha e o trinco aqui ó da chave bem aqui legal porque na xre 300 e na Saara você tem que remover a carenagem lateral inteira para ter acesso às ferramentas e aqui na Lander tem uma abertura tradicional com chave né o que é muito melhor, né? Mais fácil. Aqui na tampa ó, tem esse encaixe aqui e esse encaixa aqui. Então é um pouquinho chato de encaixar aqui, ó. Tem esse furo aqui e aqui no meu dedo tem o outro plugzinho para encaixar nessa ponta aqui. Então tem que ter um jeitinho aqui para conseguir encaixar. Mas o acesso é tranquilo, tá? Não não é difícil não. Beleza? Pessoal, vamos dar uma olhada no banco dela então. Então ó, como o motos trail. O banco sobe em cima do tanque, o que te permite posições mais para frente, numa pilotagem off-road aí, pilotagem em pé. Tem uma segunda elevação aqui no banco do garupa, com uma elevação aqui também para ajudar com que o garupa não fique escorregando para frente. O banco é relativamente macio, viu, pessoal? Não é muito duro, não. Acho que o banco mais duro da categoria acho que é da Versa 300 mesmo, viu? E aqui, ó, a gente tem o tanque plástico, né? Moda agora nas, nas motocicletas, com carenagens plásticas em cima do tanque, né? Então, acabamento preto aqui. Ah, é bonito, ó, A tinta é bonita. A moto nessa região aqui, ó, tem encaixes simétricos. Mas se você olha internamente, ó, tá vendo? Aqui tá sem espaço, aí de repente aqui tem espaço, ó. Cabe a sua unha dentro. E depois lá na frente fecha, tá vendo? Ó, ó, como tem um espaço, um espacinho aqui sobrando. Se eu empurrar, ó, aí fica simétrico. E do lado de cá, a mesma coisa, ó. Então, observe como ela vem sem espaço. E aqui na frente sobra espaço, ó. Cabe, dá para eu pôr a unha aqui. Então, se eu empurro com o dedo, ó, ó, se eu empurro com a mão, aí fica com acabamento 100%. Então, tem esse. É, esse detalhe aqui no, no encaixe dessas carenagens, tá? No geral, foi só aqui que eu vi, tá? Todas as outras, ó, tem vãos simétricos, ó, encaixes simétricos. Olha essa peça plástica aqui, ó. Como tá bem encaixadinha Então foi o único defeito de acabamento que eu consegui perceber aqui. Quando a gente sobe aqui pro guidão, ó, se a gente olhar bem de perto os abotoeiros, também não tem lá aquele acabamento primoroso. Tá? Saara 300 agora tem acabamento superior a isso daqui. Dá para ver a, a rebarba aqui do plástico, tá vendo? Ó? Não é feio, pessoal, não tá feio. Mas existem motos dessa categoria que tem acabamentos melhores, tá? Então, chave de seta aqui, buzina embaixo. A botão de lampejador, ó. Farol alto em cima, farol baixo no meio e lampejador embaixo. A manopla aqui, ó para você apoiar a sua mão. O dono colocou aqui um acessório, né, Um protetor de mão da scan, né, então ela não vem com isso originalmente. Aí, pessoal, o manete é simples, ó, então não tem aquela fenda para fragilizar, fragilizar o manete em caso de queda e não tem regulagem, tá? Não tem regulagem de altura no manete, então de fato simples. Aqui o cabo, ó, tem um guardapozinho aqui, um cabo, o cabo da embreagem e aqui tem um sensor. Né, um sensor que informa se a embreagem está acionada ou não, para trabalhar junto com o sensor do descanso lateral lá. Para permitir ou não né, que a moto fique engatada com o motor ligado. Então aqui a gente vê a saída dos seus cabos, beleza? Preso aqui com essas abraçadeiras plásticas. E os cabos todos entram lá para seguirem o seu caminho e subindo aqui, ó. Cabo A e B do acelerador, bem parecido com o da Fazer. E esse é o acabamento do lado de cá, ó. Tá um pouco melhor lado de cá, mas ainda assim perde pra Saara, por exemplo. Que é a moto da atualidade, né? A moto que mais competiria aqui como concorrente, né? Então, aqui, ó. Acelerador a cabo, beleza? E o protetor de cá também, como eu disse, é acessório. O manete de freio, mesmo padrão, tá? Ó lá não tem fenda para fragilizar ele e não tem regulagem no seu eixo, tá? Bomba de freio aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Tá escondido atrás do, do suporte aqui, mas ali dentro tá a bomba do freio dianteiro e o reservatório do fluido de freio dianteiro seguindo o seu caminho aqui, beleza? Ah, tem também essa bolha, ó, que é acessório que o dono colocou. Ela é ela é fixada aqui, ó. Na bengala da suspensão, tá vendo? Então, fixação bem legal. Junto com o um defletor, inclusive. Mas originalmente ela não vem, tá? Ela vem sem bolha. Mas existe bolha genuína da Yamaha que é muito parecida com essa. Inclusive, você pode pôr se você quiser. E a fixação aqui é semelhante, beleza? Que dá um pintado em prata. Temos uma mesa relativamente baixa aqui. Mas e o dono também colocou, tá vendo? Ele deu uma baixada aqui na fixação da mesa com a suspensão. Então ele ajustou a moto um pouco para a altura dele. Tem um suporte aqui do celular que também é acessório, né? Não vem originalmente. E subindo aqui pro lado de cá o guidão, beleza? Esse é o painel desligado, tá? Já já nós vamos ligar ele para vocês verem. E é o painel igualzinho da Fazer. O mesmo painel da Phaser que também está precisando de atualizações aí, né, pessoal? Já já deu o que tinha que dar esses painéis aqui. Outra coisa que eu esqueci de mostrar para vocês aqui na frente, ó, a gente consegue ver o módulo do ABS aqui, ó. Tá vendo a região eletrônica aqui nessa caixinha preta e aqui em cima a gente vê, ó, a chegada do fluido para fazer o acionamento dentro da bomba que também está tudo aqui dentro. Como aqui o ABS é só na roda dianteira, então é um módulo mais simples, ó, só com duas mangueiras aí, tá? Motos que tem ABS nas duas rodas, normalmente tem quatro mangueiras para que chegam aqui no módulo do ABS, beleza? A buzina aqui do lado de cá, ó, tem uma proteção de plástico aqui, ó, nos plugs na fixação elétrica da buzina. Beleza? E do lado de cá que eu não mostrei também, ó, o freio dianteiro, disco simples, né? Não é um disco flutuante. Pinça dupla da Nissin e aqui a fixação dos seus cabos, ó. Então, o cabo do ABS, ele vem lá do outro lado, ó, faz a curva aqui embaixo e segue junto aqui, ó, com o conduíte do fluido do freio dianteiro, tá? Existe uma uma haste metálica aqui, ó. Que ajuda a, é, a suportar aqui né, as mangueiras para elas poderem seguirem o seu caminho. Aqui tá para lama ó, do lado de cá, eu já tinha mostrado para vocês, né? E o chassi aqui igualzinho do outro lado. Beleza, aqui a gente tem outro suporte para fixação do, do, do fio do ABS e também do conduíte do fluido do freio dianteiro. E aqui em uma peça única, ó, essa carenagem preta. Ela vem aqui para frente e ela desce aqui para proteger aqui a suspensão dianteira, beleza? O farol, ó, ele tem a fixação junto da bengala de suspensão dianteira. Então, então, quando eu esterço a moto, ó, o farol esterça junto, né? Característica também da phaser. Vamos dar uma olhada aqui em cima, então? O painel é igualzinho, então vamos ver ele, ó. Vamos ver a apresentação dele. É isso. Aqui em cima, aqui nessa lateral a gente tem luzes espias, tá vendo? Luz de neutro, luz de injeção, as setas aqui, ó, aparecem desse lado, aparece desse lado direito. Luz do ABS, luz do farol alto aí, ó. Certo? Aqui em cima o logo da Yamaha, beleza? Aqui a gente tem um único botão para você mexer no computador de bordo. Aqui em cima a gente tem o tacômetro, né? Conta giros aí. Aqui a gente tem o nível do, do combustível, da gasolina, quilômetros por hora, né, velocímetro. E nesse canto aqui a gente tem as informações do computador de bordo. Então nessa que vocês estão vendo aí agora é o consumo instantâneo, por isso que ela está zerada. Consumo médio, olha lá, 28,1 km por litro nesse momento. Relógio, é, odômetro, né, que é a medida de quilometragem total. Trip 1. E trip2. Então, assim, ela tem é, computador de bordo, mas é um computador de bordo simples que mostra uma informação por vez, né? Até o relógio, né? Você não consegue deixar o relógio exposto junto com o consumo, por exemplo. Ou você vê o relógio ou você vê o consumo. Então, isso é um ponto negativo, né? Porque relógio é uma coisa que você precisa sempre, né? Uma informação visual muito útil de você ter mostrando o tempo todo. E, e aqui a luz ela tem um laranja, né? Um âmbar que não tá dando para ver agora porque tá de dia, mas de noite a cor da iluminação aqui é um laranja, igual a phaser também. Aqui a gente tem também ponto negativo de que não temos indicador de marcha, tá? Coisa que já encontramos em todas as motos concorrentes, né? A Saara agora tem. A Saara, a Saara tá com um painel bem superior aí, com blackout, bem mais completo que esse, né? Então a Lander, né, já está merecendo uma atualização aqui nesse painel, beleza? Vamos dar uma olhada aqui no bocal do tanque. Então bocal em formato aviador, aberturinha metálica. Vamos plugar a chave aqui. Girou, ó, bem levinho, sem frescura. Como sempre, dando um banho nos bocais da Kawasaki, que é um parto para abrir, precisa de duas mãos. Se você não lubrificar, você quebra a chave. Então aqui o bocal é igualzinho da phaser, ó, com acabamento de borracha aqui, ó. Furinho de respiro de gasolina evaporada, redinha lá no fundo, ó, para segurar aí é, dejetos sólidos né, que podem vir na hora do abastecimento. E essa região aqui que recebe a água da chuva, né? Tem a vedação aqui né, na boca para não entrar dentro do tanque. E a água que entra por, essa, por esse bocal aqui, por esses cantos, né? Tá vendo? Pelos cantos. Existe esse essa região de drenagem que normalmente tem um ralo, né, uma pontinha, que vai jogar essa água lá para baixo para ser drenada. Né? Então, ó, tranquilo com uma mão só você aciona e desaciona. Muito legal o bocal, ó, tá bonito, bem acabado e muito fácil de, de manusear. Show de bola! 10 a 0 no bocal da minha Vers 650. Pessoal, o banco aqui, então, como eu mostrei, ó, na parte de cima a gente não tem costura, não tem nada, ó. Ele é interiço, e para tirar o banco é só por meio de parafuso, tá? Então eu não vou conseguir desmontar para mostrar para vocês o acabamento aqui embaixo do banco, beleza? Mas como a Saara e como a XRE 300, o acesso do banco não é facilitado, é por meio de ferramentas assim também. E a gente não tem nada aqui, né? É, não tem as ferramentas aqui embaixo, não tem nada do tipo, como mostrei, o porta-ferramentas é do lado de fora. Pessoal, o que, que vocês acharam? Tá bonita a Lander? Não tá, tá merecendo já uma repaginada. Um motorzão, quem sabe um motor aí com refrigeração líquida, 40 cavalos, acho que já tá merecendo uma atualização também, né? Mas apesar dos pesares a gente tem um custo-benefício aqui muito interessante, né? Porque ela é mais barata que a Saara, por exemplo, mais barata que G310, que Versus 300. Então, dependendo da sua proposta de uso aí, o custo-benefício dela pode fazer muito sentido aí para você. Pessoal, vamos ouvir o ronco dela então? Eu vou colocar outro microfone ali no chão, perto do, do, do chão, né? perto do escapamento dela. Eu vou ligar e mostrar ela ligada e... Vou ligar para vocês também ouvirem o ronco, beleza? Pessoal, vamos ouvir o ronco dela então e ver os faróis ligados. Então vamos acionar aqui, ó, corta a corrente. moto já tá no neutro. Monocilíndrico, né, pessoal? Então não tem grandes novidades aqui no ronco, nem grandes explicações para serem dadas, né? Vamos ligar a seta aqui. Não tem pisca alerta, né? Coisa que a Saara agora vem com pisca alerta, o que é muito legal. Então igual a Phaser aqui também não temos pisca alerta, um ponto negativo aí. Beleza? Então como eu falei, ó, o dono colocou uma lâmpada em LED aqui, né? Mas originalmente é uma lâmpada amarela incandescente tradicional. Olha a seta ligada aí. E aqui, ó, farol baixo, como eu falei, e o farol alto, ó, na região de baixo. Apertou para cima, ele permanece e aqui embaixo, o lampejador. E lá atrás, Vamos dar uma olhada. Então a gente tem aí, ó, a seta piscando, a lanterna, né, luz de freio e lanterna. E aqui embaixo, como eu falei, ó, ele pôs um pinguzinho de LED também, mas originalmente é uma lâmpada incandescente, tá? Então, o microfone tá aqui embaixo, ó. Vamos escutar ela. Vamos escutar o ronco dela, ó. Esse é o barulho, ó. Bom, pessoal, é isso. Lander 2023 em seus mínimos detalhes. Se você achou que esse vídeo foi útil para você conhecer essa moto bem de perto aí, para você tirar suas dúvidas e entender mais sobre o produto, deixa um joinha positivo aí, se inscreve, considera se tornar um membro aí para ajudar o canal aqui financeiramente tem algumas vantagens extras. Agradecer aqui o André que cedeu a moto dele para a gente poder gravar aqui. E em breve ele vai vir aqui para a gente gravar também a opinião de dono. Vamos escutar a opinião dele aqui como dono. Já é a segunda lander dele, então ele gosta mesmo. E tem bastantes opiniões legais aí para gente ouvir sobre o produto. Beleza? Então é isso pessoal, um abraço. E até o próximo vídeo.